pouquíssimos ingredientes que você vai usar para preparar essas deliciosas broinhas temperadas. Olha, gente, a massa já fica toda temperadinha, deliciosas. Oi, gente linda! Seja bem-vindo de volta ao nosso canal. E hoje eu quero ensinar você a preparar uma broinha temperada com temperos que você tem aí na sua casa e você vai ver que fica deliciosa. Então vamos separar os ingredientes. Já aproveito para pedir para você deixar um like aqui no nosso canal, se inscrever se você ainda não for inscrito e ativar o sininho, que assim você é avisado logo que sair receita nova aqui no canal. E também compartilhe essa receita. Vamos para o preparo dessa delícia de lanche. Então você vai precisar de 250 gramas de farinha de trigo sem fermento, 100 gramas de fubá, pode ser qualquer fubá, uma colher de sopa bem cheia de polvilho doce, 250 ml de leite, 250 ml de óleo, uma colher de sopa rasa de sal, 6 ovos. Aqui eu tenho 100 gramas de mortadela, que eu piquei assim, gente, olha, bem fininho, tá vendo? Bem picadinho. E de cheiro verde eu vou usar cebolinha e uma pimentinha, dedo de moça verde, porque eu tinha ali na horta, mas é opcional, tá bom? Só o cheiro verde aqui, a cebolinha já vai ficar bonito. Então vamos começar. E também o sal. Então aqui na panela eu já vou colocar o leite, o óleo, vamos levar lá para o fogão e aguardar ferver. A mistura está ali no fogão para ferver. Eu vou juntar aqui na farinha de trigo o polvilho doce e o fubá. Já vou misturar para facilitar e já vamos colocar, assim que ferver, o leite, o óleo e o sal, nós vamos despejar de uma vez essa mistura. Então aqui, ó, tudo misturadinho para adiantar. E aqui já está fervendo, ó, começou a subir, tá vendo, ó? Já vamos colocar de uma vez. Aqui é deixar cozinhar bem. Pelo menos uns... Vamos deixar cozinhar aqui uns 5 minutinhos para ficar bem cozidinho. É muito fácil, muito rápido de preparar essa broinha temperada. É um lanche, gente, muito gostoso. Não tem quem não goste. Pronto, massa já cozinhou. Agora já vou transferir toda essa massa aqui pro bowl. Vou dar uma espalhadinha, gente, para poder esfriar rápido, porque os outros ingredientes só vão entrar aqui na hora que esfriar. Então vamos aguardar esfriar. Espalhando assim, ó, esfria mais rápido. Pronto, a massa já esfriou, tá vendo? Já está morninha, quase fria. Então, já vou colocar a mortandela e o cheirinho verde e a pimentinha, dedo de moça. Agora, gente, não tem jeito. Vou ter que colocar a mão aqui dentro. E o cheiro que tá
essa receita, gente. Cheirinho gostoso, o cheiro verde, a pimentinha e essa mortadela aqui. Nossa, já está ficando especial essa receita. Bom, agora é começar a quebrar os ovos. Vou quebrar de um a um. E agora é mão na massa. Não tem jeito, gente. Essa massa é assim mesmo, ó. Dá pra fazer na batedeira? Dá. Faz a primeira parte, né? Que é cozinhar a farinha, o fubá e o polvilho doce no leite, óleo e sal. Aí depois você leva para a batedeira na hora que esfriar e você pode fazer esse processo aqui. Se você tem aquela batedeira planetária que tem aquela pá de fazer pão, dá certo, viu? Colocar os dois. Essa receita, gente, não pode ficar uma massa dura, tá? Ela fica mais mole mesmo. Ó, pegajosa, tem que ser assim, viu? Só você ter o cuidado de misturar bem, que vai dar certinho. Pronto, a massa já tá pronta, é assim mesmo, pegajosa. Vou lavar as mãos, passar óleo nas mãos pra gente enrolar. Então agora você já pode correr e pré-aquecer o seu forno. De 180 a 200 graus, assa rapidinho, gente, uns 30 minutos. Agora é só pegar um tabuleiro untado. Óleo, molho as mãos. Ó. Você modela do jeito que você achar melhor. Bom, todas bem modeladinhas, olha como fica bonita, gente, com a cebolinha aparecendo aqui, os pedacinhos de salame. Bom, e depois que elas estão assim modeladas, você não quiser assar todas de uma vez, você pode levar para congelar. Depois você coloca em pacotes, coloca uma data e quando você quiser é só retirá-las do freezer, deixar descongelar e colocar para assar. Fica excelente também. E você também pode estar preparando essas broinhas, congelando, empacotando e você pode vender elas assim, congeladas, tá bom? Bom, depois de modelar, agora vamos levar para o forno. 30 minutinhos, eu acredito que já estarão todas bem assadinhas, no jeito para a gente experimentar. E aqui no canal já tem mais duas receitas de broinhas. Tem uma broinha normal, feita de fubá, com esse mesmo processo, porém não é temperada. Também tem uma broinha que é feita com fubá de canjica. Essa é uma broinha que eu fiz aqui pro canal. É uma broinha
que você abre e recheia, e nós fizemos ela com um creme muito gostoso, muito especial. Então, vou deixar card aqui para você clicar e ir direto para essas receitas. E vou deixar também lá na descrição do vídeo. Então não esqueça de abrir o box de informações. E assim as broinhas já ficaram assadas, ficaram bem bonitas, bem douradinhas, vou mostrar para você. Ainda estão bem quentes. Deixa eu pegar uma bem bonita aqui para você ver, ó. Tá vendo, gente? Ela trinca toda assim, olha. Vou abrir essa aqui para você ver como que fica por dentro, ó. Fica oco. Olha o recheio ali dentro. Tá vendo como fica? É isso, gente. E vou experimentar, claro. Bom, eu sou suspeita de falar, porque eu gosto demais dessa broinha, gente. Ela fica assim, quebradiça na boca, sabe? Fica leve, fica grandonas assim, mas fica tão leve, tão bonito, tão saborosa. Bom, é uma receita que vale muito a pena você fazer, tanto pela facilidade que você prepara essas broinhas, poucos ingredientes, e você tem um tabuleiro bem cheio para o seu lanche aí da tarde. Então não deixe de fazer. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado dessa receita. Se você gostou, vou pedir para você curtir o nosso vídeo, se inscrever se ainda não for inscrito e compartilhar essa receita. E deixa aqui nos comentários se você gosta de broinha feita desse jeito. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Beijinho!